Você é parceiro de modo livre para funcionar a ministra, a ministra, os cabinistas, a liderança, ou só o resto para criticar? Você colocou a sua casa alguma vez à disposição da celebração da palavra de Deus? Ou você não participa das celebrações na sua comunidade? Você está consciente que pelo seu batismo você é sacerdote e tem a missão de pregar e celebrar a palavra de Deus e de abençoar, começando em sua casa? Thank you.
cego, recuperando a vista, reconheceu Jesus como filho de Deus e tomou a iniciativa de seguir o Mestre. E assim veio quando Jesus saiu de Jericó, junto com seus discípulos, numa grande multidão. Sofia de Deus, Bartimeu, servo de Jericó, estava sentado à beira do caminho. Quando viu que desde Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele ficava mais um: Filho de Davi, tem piedade de mim. E então Jesus saiu e disse: chame o seu servo. Ele o chamava e disse: ora, levando o e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: o que quer você que eu faça? Vindo através da própria pastoral, dentro da alma, e nós nunca podemos e não podemos sentar na frente desse caminho, apenas esperando o passado, Abençoe-nos e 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 ab
pelo Cristo, em nome de Jesus Cristo, na graça do Espírito Santo. Amém. Como nosso batismo, nós participamos do compromisso de ser missionário. E ser missionário é partilhar. Partilhar tudo o que vivemos. Ser missionário é ser possível partilhar conhecimento. Thank you.
felicidade de todos os mares. Abençoe-nos, Senhor,
que marcou desde que ele fez 50 anos da universidade. Esta vez, eu vou falar do momento de todos os que eu conheço, seus filhos e amigos. Ninguém consegue amar a você não tem, sem sentir o sentido de amar a sua vida. Poucos sentiram fidelidade no amor justo, amor de graça, amor de Jesus, Jesus, e sua vida. Fazemos a vocês nos felicidades e fazemos os frutos, todos os gigantes, as vezes, as vezes, condições para a realidade. Celebrar esses casamentos, já nos dará um problema. Muito felizes de caminhar, hoje, mais uma realidade, tudo o que eu tenho, para a gente ver se a gente tem tudo que eu tenho graças, não podemos entrar no Senhor, mas a nossa família, que Deus sempre tenha presença, a bênção na frente, a garantia da carne, a bênção da nossa vida. E por isso, no nosso canal, Thank you.
Você repete, né?
Na quarta-feira. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
daqui a pouco. Pode não filmar e para a música. Tem uma fita aí? Ela tá com o negócio é o seguinte. Mas, então,
Agora. Beijinho, beijinho. Já vi patinha. E esse aqui, ó. Chega agora aqui, ó. Chega. Ei, Marta apaixonada, daqui uns dias nós temos um novo casamento. Sou Eduardo casando hoje, novamente. Ó. Até minha neta aqui. Eu não sei não também, viu? Não sei não também. Marcos, vou conversar com o Jorge hoje, ver se ele já cede esse salão novamente, porque provavelmente daqui uns dias tem mais alguma coisa por aí. Eu vou dançar. Vai dançar? Não, mas o músico ali, ó. Acabou a música. Não, o músico. Não, a música. Não tem música. Ah, se eu tivesse com minhas fitas aí, você ia ver se tinha música no cima, viu? Quando eu saio do carro, eu saio preparado. O mosquito, deixa eu ver. Não pode virar muito rápido, bem grandinho. Louco, meu. Tem a paixão, né? Aí. Tem ninguém aí, Mas agora você me responde, pode ser?
Thank you.
filho, hein? Ele firmou eu anotando? Ô, Lúcio, ele firmou eu anotando? Você se sentado aí, né? Depois de 50 anos de casado. Espera aí que vai comer, vem, ó. Olha, o dia 25 de outubro de 1941, fizemos nosso matrimonial na igreja de Catandu. E com a graça de Deus fizemos até nesta data 50 anos de matrimonial. E assim eu desejo a vocês, em poder de Deus, que façam a mesma caminhada que nós fizemos. Muito obrigado. Olha, falou igual um papo, hein? Agora, agradecer o povo. Vamos. Eu agradeço a todos que estão aqui. Fala alto, fala alto. A todos os meus amigos que estão aqui, né? Agradeço esse povo todo. É, mas só isso. Só isso. Agora o ex-vereador vai falar em nome da... E futuro? Ex e futuro. Vê se o Tião deixa ele falar. Vê se o Tião deixa ele falar primeiro. Tião, pode falar. Tião, ele pode falar, Tião. O Tião deixou, vai falar. Ah, ele vai. Pessoal, isso daqui é uma honra para nós todos, companheiros, parentes, amigos aqui presentes, no aniversário... Do aniversário do seu Eduardo, de casamento com a dona Maria, de 50 anos. Isso daí não é fácil para qualquer um, não. Eu também acho. Eu gostaria que chegasse esse dia para todos nós, mas eu acho muito difícil. Vai apanhar. Vai apanhar. Eduardo, parabéns ao senhor, seu Eduardo. Parabéns à dona Maria. E meu muito obrigado a todos que compareceram, que participaram dessa festa muito bonita. Obrigado a todos. A música vai para dançar. Nós também chegamos lá, só por Deus. Só por Deus. Bem, gente, eu me sinto muito feliz de estar aqui, ó, com meus pais, com minha família toda aqui unida. Muito feliz mesmo. Meus pais completando aqui 50 anos de casado e todos nós aqui unidos, essa família tão unida, tão juntos aqui, uma coisa que não é para qualquer um. Muitos casais se separam, muitos casais vão para a eternidade e nós temos essa felicidade de estarmos aqui junto com nossos pais. Por isso, eu me sinto muito feliz e acho que todos meus irmãos me sentem. Quero agradecer a presença de todos que aqui compareceram, o nosso muito obrigado, e que vocês também, ou que nós também, né, façamos os nossos 50 anos de casado. Muito obrigado a vocês. Agora,
nós filhos como testemunhas, viu? É uma feliz união, né? Não é assim um casamento disperso, uma união assim bastante boa, uma união assim com bastante fidelidade conjugal mesmo, tanto da parte dela quanto da parte dele. Isso é muito importante, viu, pessoal? Salve. Vai sair assim, ó. Chega. Não desmancha. Teu Diogo tem o. Teu Virgílio, para. Faz favor, Virgílio. Faz favor, não, calma. Virgílio, faz favor. Faz favor, rapaz. Cadê o Diogo? Não, tem, não, é verdade. Tem que fazer. Não, depois eu falo alguma coisa, mas tem que chamar os. Ô, oh, Virgílio, faz favor, rapaz. Mas pensando, quer falar alguma coisa? Doutor José, você vai falar em nome de nós. Não, não, você fala então. É, desconvidado. Fala, Getúlio, pode falar, Getúlio. Getúlio, vai. Eu quero dirigir algumas palavras em nome dos convidados. Primeiramente, o Dionísio Donato, que fez a carne. Nosso muito obrigado. E depois, a nós, que um clube bem pequenininho, que representa os amigos do seu Eduardo. Nosso muito obrigado em nome meu, do Jorge, do seu Sebastião, do doutor José, do Walter Ciolari, do Motomo. Esqueci. Do nosso amigo ali, que me falou o nome. Do Edmar. Então eu queria, em nome desse pessoal, dos convidados da família Bergamasco, desejar a Dona Maria, ao senhor Eduardo, que essa, eu vou dar uma intenção bem pequenininha, mais uns 50 anos, e que no ano de 2041, né, daqui a 50 anos, nós estejamos aqui reunidos novamente, pertinho fazendo a carne. E a gente comendo. Saudando essa data. Então, né, especialmente comemorada hoje dos 50 anos. Aos jovens. Agora vai o Jorge, né? A Dona Maria. E a Dona Maria não vai falar nada agradecendo, Dona Maria? Eu não sei falar. Não tem importância, mas é a mesma coisa que a senhora falou. Assim. O senhor Getúlio. Vamos falar. O senhor Getúlio falou 50, mais 50 anos. Mas se eu ia ficar mais 10, nós vamos fazer outra festa. Mais 10. Muito bom. Eu acho que mais um só tá bom, mais um ano, mais festa, todo ano. Senhor Eduardo, não dá pra diminuir pra um ano. O mês que vem, outro. Mais um mês, não dá mais um mês, tá fazer bom? Fazer a festa aqui um mês, Ô Sebastião, quer falar? Quer falar? Quer passar? Não estou satisfeito com a turma aí falando, não estou satisfeito. Eu quero agradecer ao senhor Eduardo e o povo todo que está aqui. Eu quero agradecer que, se Deus quiser, que me dê mais ou menos 10 anos de vida, eu me darei todos os pessoal que estão aqui hoje, prometo. E fazendo uma festinha junto como esta. Se Deus quiser, vamos fazer uma festinha de companhia de todos aqui. Peço a Deus que me dê mais 10 anos só. E eu peço 200, mas só 10 tá bom. Agradeço a Dona Maria, que é toda a Dona Maria, e os amigos aqui presentes, e desejar para o senhor Eduardo que eu acho que ele vai ficar uma nobreza de alma, a Dona Maria, um casal que conquista não só a gente, que a família, uma família muito unida, muito, muito digna, e a gente deseja que isso que se repita por mais 50, 60, 100 anos. E que nós queríamos, os casais aqui presentes,
vice do senhor Eduardo, da dona Maria, um exemplo de dignidade do casal e uma vida em comum que hoje já não se tem mais, que é muito raro, muito difícil. E desejar que continue vivendo, participando desse exemplo a nós. E estamos ainda engatinhando o casamento. Nós estamos com 20 anos de casamento. E se Deus quiser, nós estamos ainda jovens esperando a eles no tipo de casamento. Desejar que esse casal viva para a eternidade, para não sempre exemplificar com esse amor, esse carinho, essa união de família. Eu desejo a eles que continuem 1000 anos vivendo essa mulher. Muito obrigado. Bem, pessoal, a festa está começando, está iniciando agora, pessoal. Vamos chegar, vamos sentar tudo de novo, que a cerveja está gelando e a carne está assando. Beleza, sensacional. Não, não está gravando nada, não. Você é doido? Walter, não, não, por favor, não, Walter, não. Fica doido, né? Vai, Eduardinho, vai, manda ver. Vai cantar ou vai rolando aí? Qual é a música que vai cantar? Qual? Só como vai para cantar mais dois? Eu vou desligar, hein? Chalana, tudo lá. Xalana, nós dois, eu faço, você faz a primeira, a segunda? Asa branca, nós dois. Asa branca? Já pedi lá. Não tem problema. É? Já pedi lá. Asa branca, ela cantar. Vai. Vai. Quando olhei a terra, gente, uma fogueira de São João. Serena, vai levantando,
se a lama vai subindo lá na rua. Beleza. É um presidente fora de cenário. Dá uma música nessa cena. Quer que eu te veja? Quero. Olha lá. É só na você sabe. Você fecha o dia inteiro num canto. Você vai entrar num barco com o sol quente. Ah, essa é essa gatinha, não sei o que tem que ganhar. Eu vendo essa fita, muito cara essa fita aqui. Filmar de frente. De costas, porque assim ninguém fica sabendo. Chega mais perto, vai. Chega a escada aí. Thank you.
Você come pão. Vai,